Você que está desanimado, você consegue identificar o que tem nesta água? Eu vou lhe falar o que tem nessa água. Mas antes, se inscreva no canal, compartilhe e o que você viu nessa água, comente aqui se você conseguiu achar o que eu achei nesta água. Olha, esta água é uma resposta divina de Deus para mim e para você agora. Você conseguiu achar o que tem naquela água? Eu vou dizer, a água é vida. Rio de água viva fluirá do coração de Deus. Jesus te ama. Ótimo dia e compartilhe esta mensagem para quem está desanimado, para que possa se animar e dizer que água é vida.